O cantor e produtor MC Biel Chacamuso, um dos principais expoentes de brega funk de Recife, morreu na madrugada desta segunda-feira, dia 10, após um acidente de carro. Segundo informações da Polícia Civil de Pernambuco, o cantor de 24 anos perdeu o controle do veículo que dirigia no bairro de Boa Viagem. O acidente aconteceu por volta das 4 horas da manhã. Imagens de uma câmera de segurança da região mostraram o momento em que o carro sai da pista, invade a calçada e se choca contra a parede de um prédio. Biel foi encontrado pelas equipes do Corpo de Bombeiros sem vida. A Polícia Civil informou também que foi instaurado um inquérito para apurar o acidente. O enterro do cantor acontecerá às 4 horas desta segunda-feira no cemitério de Santo Amaro, em Recife. Fica aqui o nosso pesar aos familiares e parentes. Para essas e outras informações, aqui no DM News.